Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar uma receitinha pra vocês. Vou fazer... Hoje é de receitinha! Então, vou fazer uma receitinha de uma coisa que muita gente conhece na cidade de vocês. Tem cidade, eu acho, que chama chup-chup, tem gente que chama geladinho, tem cidade que chama sacolé, tem gente que chama de din-din. Cada cidade do Brasil aí tem um nome diferente. Na cidade onde eu morava, em Petrópolis, era conhecido como sacolé, tá? Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou utilizar esse saquinho aqui, que é por causa disso daqui que é chamado de sacolé, que é o picolé no saquinho, né? Acho que esse é o seu nome, a tradução aí da invenção desse nome. Então, eu vou chamar de sacolé, tá? Aí você chama de din-din, de geladinho, de chup-chup, de acordo com a cidade que vocês moram. Não sei que cada cidade que vocês estão vendo aqui, meu canal assistido de várias cidades do país todo, no Brasil todo, graças a Deus. Então, eu vou chamar de sacolé, que é o nome da minha cidade, tá? Então, vem esse saquinho aqui, ó, assim. Vocês compram em loja de festa, em supermercado, mais mercadinho, algumas lojas tem. Vem assim, ó, tá vendo? Vem vários saquinhos assim, ó. E esse pacotinho aqui, tá? Esse saquinho que eu vou utilizar para fazer o sacolé para fazer a receita de hoje aqui. O que que eu vou utilizar na minha receita aqui que eu vou fazer hoje? Eu vou fazer um sacolé, né, de banana. Olha que banana bonita, gente, ó. Comprei uma banana bonitona aqui na minha cidade. Pela minha casa aqui, ó. Banana bonitona, ó. Bananão. Então, vou fazer um din-din, um geladinho, um sacolé de banana. O que que eu vou utilizar nessa receita aqui? Vou estar utilizando, então, ó. Eu comprei um leite de saquinho, mas você pode estar utilizando uma caixinha de leite. 1 litro de leite, tá? Vou estar utilizando também uma caixinha de leite condensado, tá? E, no caso, 3 bananas. Como eu já mostrei a vocês aí, 3 bananas na receita. O que que eu vou fazer com isso tudo aqui? Eu vou colocar no liquidificador. Vou bater até virar um líquido bem grossinho, misturar bem, bater bem. E depois é só pegar e usar esses saquinhos aqui, encher e colocar direto no congelador, esperar algumas horas e tá pronto o seu din-din, seu sacolé, seu geladinho, né? Pra você poder chupar aí, que tem feito calor, né, gente? Pelo menos aqui na cidade de fora o tempo tá meio louco. Acho que no Brasil todo assim. Tá esquentando, esfriando o tempo todo. Então eu resolvi fazer para quando der vontade de comer uma coisinha diferente, chupar uma coisinha diferente aí, para dar uma refrescada. Então, vou fazer para deixar aqui na geladeira quando der vontade de comer, tá bom? Então vamos lá, espero que vocês gostem do vídeo, espero que vocês gostem da dica, da receitinha, simples e fácil. Espero que vocês gostem do vídeo. Um ótimo vídeo para vocês, vamos lá, gente. Então vamos lá, pessoal, vou mostrar para vocês aqui. Então, a gente vai precisar então de um liquidificador. Vou pegar aqui 1 litro de leite, como eu falei para vocês, estou usando de saquinho, mas vocês podem utilizar, se vocês quiserem, de caixinha, normal, tá? Comprei esse aqui de saquinho porque aqui na minha cidade está mais barato. Então, para a gente poder usar para o nosso bolso, né, gente? É bom. Vou estar utilizando também, ó, as bananas. 3 bananas grandes, inteiras. Vou estar picando aqui, ó, jogando aqui dentro do liquidificador. 3 bananas inteiras, certo? Vou estar utilizando aqui, então, uma caixinha de leite condensado. Podem usar a marca que vocês quiserem aí. Como eu sempre digo, o canal não está sendo patrocinado por ninguém. Mas se a marca quiser participar, quiser patrocinar o canal, será muito bem-vindo, com certeza. Não é, pessoal? Então, coloquei aqui a banana, o leite integral, preciso de falar esse detalhe, mas é leite integral. Eu acho que o semi-desnatado ou desnatado não vai ficar legal, então você usa o leite integral. 1 litro de leite integral, 3 bananas, tamanho médio, mais ou menos. E uma caixinha de leite condensado. Vou bater isso tudo aqui agora e já volto mostrando vocês como é que vai ficar. Vamos lá. Então, pessoal, ficou pronto aqui, ó. Ficou batido assim, ó. Bem batidinho, tá vendo? Tá bem grossinho aqui, acho que vocês vão perceber aí, ó. Agora o que eu vou fazer, então? Vou pegar o saquinho, esse aqui, e vou estar utilizando um cone. Se você tiver em casa, é muito bom. Ajuda. Se você não tiver, pode usar a leiteira direto, botar com um piquinho aqui. Não tem problema nenhum, ok? Mas facilita muito mais, ó. Aí eu vou estar enchendo o saquinho aqui embaixo, ó. Enche até uma parte, não enche até em cima, deixa um espacinho, tá, ok? Pra você poder amarrar. Esse aqui, no caso, eu enchi muito, tem que esvaziar um pouquinho. Ó, e vaziei aqui. Aí, como é que eu faço aqui? Eu prendo aqui na parte de baixo com a mão aqui assim, ó. E giro, pra poder fechar. Beleza? Aí vem aqui, ó, tiro o excesso aqui que sobrou. Bota aqui pro liquidificador. E só dou um nozinho aqui, ó, pra poder fechar o saquinho, ó. Isso aqui é muito fácil de fazer, gente, mas é muito legal, muito bom. Vale a pena você fazer na casa de vocês aí. Deixa eu pegar uma faca aqui para ajudar, que fica melhor. Então, pessoal, eu peguei uma faca aqui para ajudar, tá vendo? Que você enfia aqui no nozinho aqui, onde que vai fazer o nozinho, ó. E facilita, ó. Você bota aqui, empurra a pontinha do plástico para dentro, com a pontinha da faca. Ó.
empurra pra dentro aqui, pra dar um nozinho, facilita, ó, ajuda bastante. Beleza? Fiz isso aqui, ó, fiz um nozinho aqui na ponta, como vocês estão vendo aí. Só pega agora o saquinho aqui assim e colocar lá no congelador para gelar. Daqui a mais ou menos umas 2 horas, dependendo da sua geladeira aí, 2 horas, talvez um pouquinho mais, vai estar pronto o seu geladinho, seu din-din, seu sacolé, seu chup-chup, para você poder se refrescar no calor quando você quiser, ou na vontade de tomar uma coisa diferente, né? Então vou botar na geladeira, no congelador, e daqui a algumas horas eu volto para mostrar o resultado para vocês. Beleza, gente? Vamos lá. Então, pessoal, vou mostrar para vocês o resultado final do sacolé, do din-din, do chup-chup. Depende de cada cidade, chama de um jeito, né, gente? Igual eu já falei no início do vídeo, a minha cidade a gente chama de sacolé. Então ficou desse jeito aqui, ó. Mostrar bem de pertinho vocês aqui, ó. Ficou bem legal. Ele ficou totalmente duro. Deixei a noite inteira, deixei de um dia para o outro. Fiz ontem à noite. E agora de manhã cedo já tirei da geladeira para ver como é que tal, tá vendo? Ficou bem firminho. Então renderam 17 sacolés desse daqui, a receita que eu passei para vocês aí, tá bom? Então vai depender do saquinho que você vai usar. Se você usar um saquinho mais grosso, que tem vários tipos de saquinho. Tem mais grosso, tem menor, tem maior. Então isso vai depender muito de quando vai render do saquinho que você vai utilizar, tá bom? Então esse daqui, ó, você tem uma ideia do tamanho de saquinho, só para vocês verem, né? O tamanho da minha mão aqui. Tá bom? Então vamos experimentar para ver se ficou bom. Eu tenho certeza que ficou, né? Porque só tinha coisa gostosa, não tem como ficar ruim, né, gente? Então vamos lá. Música de suspense, vou experimentar. Igual amigo meu do outro canal aí, faz no canal dele, botando música de suspense. Vamos lá. Música de suspense, vamos experimentar. Delícia, gente. Chama os cachorro, igual no Maria Braga. Chama os cachorro. Então, pessoal, ó, ficou muito bom. Ficou bem gostoso. Ó. Deixa eu mostrar vocês aqui por dentro. Ó. Ele ficou assim, ó, geladinho. Ficou cremosinho. Ficou uma coisa cremosa, gostosa. Tipo um sorvete, sabe? Parece um sorvete no saquinho. Só que um sorvete mais durinho. Ele não chega a cristalizar. Dá uma leve casquinha de gelo, mas ele não endurece totalmente e vira uma coisa dura, igual uma pedra. Se você fizer com suco natural ou fizer com um pacotinho de suco, aqueles que você compra um pacotinho, ele vai ficar bem mais duro. Aí você vai ter que chupar, né, o sacolé. Ou você pode morder também, mas ele fica bem mais duro. Esse aqui não. Ele fica uma textura. Não sei se você conseguir perceber aqui, acho que não dá não. Mas ele não fica duro, ele fica cremoso. Uma coisa gostosa e cremosa você poder chupar ou comer, né? Se você quiser chupar ou comer, eu prefiro dar mordidinhas assim, ó. Nossa, bom demais, gente. Se deixar isso aqui, esses 17 não dura nem hoje. Como tudo de uma vez só. Mas não tô podendo, tem que controlar, né, gente? Ainda mais que eu tenho problema de diabetes, isso aqui tem bastante açúcar. Então, é um por dia ou dois por semana e olha lá, né? Vou ter que controlar bastante. Então, isso aí, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da dica, da receitinha rápida, fácil de fazer aí. Faça para os seus filhos, faça para você mesmo, que você merece também esse agrado, esse carinho com vocês aí. Para você chupar quando você tiver vontade, de dia, de noite, de madrugada, hora que for, tiver calor, tiver frio, não importa. É muito gostoso e vale a pena, tá bom? Ó, um grande beijo para todo mundo, fique com Deus e até o próximo vídeo, gente. Valeu, tchau, tchau.